Thiago Almeida, Fábio Almeida, Absoluto Rocha, Fábio Almeida, Thiago Almeida. Atenção, última chamada para Jorge Guerra. Última chamada para Jorge Guerra. Reserve. Almeida, Fábio Almeida. Absoluto Rocha, Thiago de Almeida e Fábio Almeida. Área 5, última chamada. Thank you.
Atleta Juliano Carvalho. Atenção, Rasta Roxa. Absoluta Pinta Roxa. Atleta Juliano Carvalho. Atenção, atleta Juliano Carvalho.